Dentista, você sabe como identificar o bruxismo em vigília nos seus pacientes? Muitas pessoas apresentam bruxismo em vigília hoje em dia e nem sabem que apresentam. Identificar esse hábito no seu paciente é crucial para evitar lesões dentais, hipertrofia muscular e dores musculares, inclusive dor na cabeça. Eu me chamo André Porporati e ensino você, dentista, a ter segurança no diagnóstico e tratamento do bruxismo e da DTM, faturando ainda mais no seu consultório. O bruxismo em vigília é caracterizado pelo apertamento constante dos dentes durante o dia, especialmente em atividades que exigem concentração, como ler ou usar o computador. Para identificar esse hábito no seu paciente, observe sinais de desgaste nos dentes, lesões dentais e pergunte a ele sobre dores orofaciais e dores de cabeça frequente. Esse diagnóstico permite orientar o seu paciente com técnicas, às vezes, de relaxamento, respiração e controlando os danos do bruxismo no nosso paciente. Quer saber mais sobre como diagnosticar ou tratar o bruxismo em vigília? Então é só seguir aqui o meu perfil para acompanhar muito mais conteúdo.